Boa noite, bem-vindos ao ciclo de palestra NEANE. Meu nome é Cláudia Matos Avolese e eu sou uma das organizadoras desse evento. Esse ciclo de palestras inaugura uma colaboração entre a Unicamp e a Universidade de Tufts, nos Estados Unidos, para o estudo e valorização das artes de tradições não europeias que enriquecem a cultura visual do Brasil. O projeto se desenvolve através de uma parceria entre o NEANE, o Núcleo de Estudos de Arte na Europeia da Unicamp, e o grupo BRAVES, Brazil Visual Studies, da Universidade de Tufts, e recebe o apoio da Fundação Goethe de Los Angeles. O NEANE e BRAVES juntam forças para promover e valorizar, assim como pesquisar as tradições de arte não-europeias presentes na diversidade de manifestações artísticas do Brasil e suas conexões geográficas, fazendo também uma crítica das abordagens tradicionais no campo da história da arte e promovendo novas formas transdisciplinares de entender essa rica tradição. Fico muito feliz de estar aqui hoje com vocês. Gostaria muito de agradecer à Fundação Goethe, à Uniane, ao Braves, a todos que colaboraram para a realização desse evento, a vocês, nosso público, e principalmente ao nosso convidado de hoje, Aldair Rodrigues, meu colega da Unicamp, por inaugurar esse nosso evento e também os trabalhos do Uniane e do Braves. Vou passar a palavra agora para minha colega Patrícia Menezes, que vai apresentar nosso convidado. Obrigada. Boa noite a todos. Também gostaria de pegar essa oportunidade para agradecer ao Aldair pela disposição de participar e de inaugurar esse ciclo de palestras. Eu vou então apresentar rapidamente. Eu acho que boa parte de vocês já conhecem o Aldair, nosso colega da Unicamp, né? Mas vamos fazer isso em benefício também do público mais amplo, do público em geral, né? Então, o Aldair é nosso colega no Departamento de História da Unicamp, né? É doutor em História pela USP, tem pós-doutorado na própria Unicamp, em Yale. A tese de doutorado dele foi vencedora, né, do Grande Prêmio CAPES de 2013. E atualmente ele é o diretor do AEL, né, do arquivo Edgar Leeuwenhoek da Unicamp. E ele vai então apresentar para a gente a palestra Arte Corporal Africana em Perspectiva Diaspórica, uma análise a partir da documentação brasileira do século XVIII. Muito obrigada, passo a palavra para o Odair. Boa noite, Patrícia. Boa noite, Cláudia. É uma satisfação imensa estar aqui com vocês, né, nesse evento que desenvolve uma parceria internacional e que enriquece muito aqui o nosso programa de pós-graduação, dando espaço para a gente pensar, né, formas e modos de produção artística que estão fora das tradições europeias. Eu acho que é um espaço muito rico. Eu fiquei muito honrado com o convite, agradeço muito. Estou bastante contente de estar aqui com vocês. O que eu vou apresentar tem a ver um pouco com a pesquisa de pós-doutorado e que eu comecei em 2016 e depois eu vim desenvolvendo, né, nesses interstícios para pesquisa que a gente consegue na vida acadêmica sobre as escarificações, como é que elas aparecem no arquivo colonial, e tentando entender como é que essas evidências que a gente encontra no arquivo colonial podem contribuir para a gente entender dimensões ligadas à história africana, portanto, o interior da África. Estou pensando principalmente a área iorubá e a área de língua gbê, que é contígua à área iorubá, e a gente vai enfocar aqui a região da mineração, onde a gente teve no Brasil, né, desde finais do século XVII e no começo do XVIII, a formação de uma grande concentração de população da África Ocidental, falantes principalmente de línguas gbê, né, que coincide, né, com a área Vodum da África Ocidental, e eles eram conhecidos na diáspora como povos Mina. Eu acabei de organizar um livro com colegas, com a Ivana Stolze e com a Juliana Lima, justamente sobre essa diáspora, tentando entender as múltiplas dimensões, mas hoje eu vou enfatizar aqui a dimensão visual desse processo. Eu venho de uma formação de história social. Portanto, eu não tenho um repertório de história da arte propriamente, eu estou começando a estabelecer alguns diálogos,
Então, a ideia aqui hoje é levantar essas possibilidades, né? E também trazer evidências, chamar a atenção para a importância da gente olhar o arquivo colonial para a gente pensar arte africana, arte sacra, mas hoje a gente vai falar principalmente de arte corporal, né? E como é que o poder colonial lidou com as escarificações, como é que eles perceberam, como é que eles falaram sobre as escarificações e como é que eles simplificaram as leituras, né, do significado das escarificações, e também inverter depois, mais no final da apresentação, para a gente pensar formas de interpretar esses símbolos e essas estéticas, né, que eu acho que são contra-hegemônicas e precisam ganhar mais visibilidade nos estudos diaspóricos. Eu vou fazer uma projeção da minha tela, que eu acho que vai facilitar um pouco o que eu tenho a dizer. Rapidinho. Está aparecendo, né? Então, eu vou começar aqui. Eu acho que primeiro, antes de tudo, é importante a gente definir o que são as escarificações, né? Que, na verdade, é uma multiplicidade de formas de modificação corporal que envolve o corte, o controle da pele e o controle do processo de cicatrização para obtenção de efeitos visuais variados, né? Para atender diferentes propósitos. Eu vou destacar aqui alguns de uma forma um pouco esquemática, né, simplificando um pouco para uma primeira definição, depois a gente vai avançar no sentido de entender as especificidades desses processos de modificação corporal. Né. Eu acho que na região que eu estou enfatizando mais, que é a África Ocidental, que está muito ligada ao sudeste do Brasil, mas principalmente com a região da mineração, via Bahia, no século XVIII, principalmente na primeira metade do século XVIII, que é o boom da mineração no Brasil, há uma conexão muito forte, né, entre esse interior do Brasil e a costa da mina, na África Ocidental, Bahia do Benin, basicamente, que promove, então, essa concentração imensa de pessoas dessa região. Né. As escarificações são feitas pensando no sentido de obter proteção contra as forças disruptivas, forças invisíveis, portanto, vai muito além, né, do que é visível, essa conexão com o mundo da ancestralidade, com o mundo invisível, o controle, né, das forças destrutivas que promovem, no caso, por exemplo, na área urbana, é muito comum você fazer escarificações em crianças para lidar com a mortalidade infantil, são formas de lidar com esses eventos disruptivos da vida, né? Elas têm também um sentido de etnicidade e de pertencimento em vários níveis, tanto no que diz respeito a linhagens, né, mas também no que diz respeito a grupos étnicos, e principalmente isso é acentuado em contextos de conflitos variados, né, conflitos militares, políticos, etc. São feitas também com o objetivo de embelezamento, né? Porque na medida em que você faz as escarificações, se adota as escarificações, você passa por esse processo, você atrai o olhar, né? Isso é entendido como um processo de embelezamento, e elas vão variar muito nesse sentido do embelezamento. Você não tem uma obrigação de seguir um parâmetro, ela tem muito mais margem para inovação nessas escarificações de embelezamento, para marcar ritos de passagens variados, né, marcar a posição nas relações de gênero, para descrever, marcar, acentuar na sua comunidade realizações ligadas à guerra, por exemplo, ou outros eventos que são importantes na vida social. Para marcar luto, eu vou mostrar um exemplo de uma escarificação que denota a perda de alguém importante, por exemplo, da linhagem. Para marcar a idade, né? Na verdade, elas são lidas geracionalmente, porque elas podem, há margens para inovação, né? Não é algo estático, nunca. Elas têm uma dimensão religiosa, porque no processo de iniciação, há alguns orixás e alguns voduns, você passa por um processo de escarificação nesse processo de iniciação religiosa, e elas são feitas também para efeitos medicinais, para expulsão de toxinas e também para você reequilibrar relações entre mundo visível e invisível, repor a ordem
das coisas que, de acordo com o diagnóstico que é feito pelo sacerdote, acredita-se, explica-se o mal-estar físico, né, a partir de um desequilíbrio entre os dois mundos, né? Então, há uma conexão muito profunda, muito marcada entre mundo visível e invisível. Na verdade, a gente fala mundo visível e invisível por uma questão didática. Na verdade, essas coisas não estão tão separadas assim. Elas se interconectam o tempo todo, né? Na área Yorubá, onde a gente conhece um pouco mais as clarificações a partir de estudos contemporâneos, né, a gente consegue perceber a importância, segundo o Henry Drewall, a importância das clarificações na concepção de beleza. Né? Algumas metáforas yorubás denotam que a feiura às vezes está ligada à ausência de clarificações, enquanto que modificar o corpo, você atrai o olhar. Né? E ainda há um outro sentido que ele sublinha, que é o papel da superação, né, da dor da clarificação, na afirmação desse sentido de embelezamento. Segundo ele, portanto, abre aspas, de acordo com o pensamento yorubá, todas as coisas boas possuem aspectos desprazerosos, né? Fecha aspas. E a escarificação projetaria isso na pele. Pensando numa dimensão mais ampla, os padrões que a gente encontra na pele, né, eles dialogam com outras formas da cultura yorubá. Isso aparece em estátuas de bronze, e isso é usado na arqueologia para a gente ver acontecimentos do passado, narrativas que estão escritas, né, em esculturas de terracota e ferro por meio das escarificações. Né? Então, os arqueólogos trabalham muito com isso, e as escarificações aparecem na poteria, na cerâmica, na decoração de casas, né, os mesmos padrões, na verdade. Né? E, no caso de Yorubá, uma das grandes tendências que a gente observa, inclusive na diáspora a gente vai notar isso, é que as escarificações elas jogam muito com as séries. Né? O jogo de simetria, assimetria, com figuras, né, riscos que formam linhas paralelas, e a terminologia vai ser muito marcada, por isso eu vou já explicar. Aqui a gente tem um grande símbolo, né, da cultura yorubá, onde a gente vê estrias no rosto, de cima a baixo, que são feitas, né, pelas técnicas de escarificação. Na verdade, há uma discussão imensa na literatura sobre esse processo, né, no tempo e no espaço específico que produziu marcas desse tipo. Mas a gente consegue ver também marcas tipicamente yorubás nas máscaras Geledés, né, que dialogam com esses padrões que estão inscritos na pele das pessoas, né, que habitam as regiões yorubás. Aqui a gente tem um inventário de outras formas de modificação corporal também da cultura yorubá, que são feitas em processos de iniciação religiosa. Aqui a gente tem a marca específica ligada a Xangô, né? É mais ou menos o esquema do desenho que poderia ser feito no processo de iniciação. E eu acho que é importante destacar também que as marcas têm um sentido político, né? Que você, na medida em que você mostra, você projeta no seu corpo essa narrativa política do seu pertencimento dentro dos sistemas de governo da área yorubá. Há uma vasta literatura sobre isso, né? No caso, por exemplo, do espaço Oyó, você consegue ver claramente quem pertence à família governante, quem são os escravizados da família governante, de acordo com as marcas que estão inscritas nos seus corpos. E na região Fon, a gente consegue ver isso também no reino do Dalmé, no século XVIII, em que os monarcas são escarificados na cerimônia de entronização. E isso media, né, esse processo de construção da legitimidade política do governante. Então, há uma multiplicidade de sentidos entre eles, né, os sentidos políticos. O Samuel Johnson inventaria, né, os principais tipos de cortes na área yorubá. Ele detalha isso bastante e detalha a nomenclatura, né? Isso tem sido atualizado por literatura mais recente, mas eu gostaria de sintetizar um pouco que as marcas têm um sentido biográfico na medida em que elas registram na pele
os vários eventos da sua vida. É uma forma da gente, né, ler, como historiadores hoje, ler os significados das escarificações, né, como eu já sublinhei para vocês, elas marcam muitos eventos da vida. Então, a gente pode trabalhar com a possibilidade de você contar a sua história por meio das marcas corporais que você vai adquirindo ao longo da sua vida. E na comunicação, no sentido das relações sociais, na medida que você se insere na comunidade, no cosmos, você projeta essa narrativa na pele, né? Por meio das marcas, na verdade. Mas quem escarifica, como é que é esse processo, né? Normalmente, na área urubá, que é o que a gente conhece melhor, os artistas corporais, nem sempre a pessoa que escarificava era a pessoa que cuidava do processo de castrização. Então, são saberes complementares, eles dialogam, mas demanda, né, um sistema de aprendizado específico, porque na cicatrização é onde você consegue obter os efeitos visuais. E os cortes são muito detalhados, né? Você consegue desenhar coisas muito específicas na pele no processo de escarificação. E é necessário um saber sobre as substâncias hemostáticas, no caso, raízes, ervas e carvão, que são aplicadas no processo de cicatrização para não haver inflamação e também para que se consiga o efeito visual desejado, né? E há uma interconexão religiosa sempre. Na área urubá, são os filhos de Ogum, que é o orixá do ferro e da força, que normalmente é o artista corporal, é quem faz esse processo, né? A gente tem aqui os instrumentos utilizados, né, para desenhar cortes muito meticulosos na pele. Aqui uma pequena mostra desses cortes. Aqui tem outro slide mostrando para vocês o uso de ganchos, por exemplo, que é importante para levantar a pele nesse momento. E essa complexidade de sentidos que eu estou sublinhando para vocês, ela aparece na terminologia, né, que descreve, que faz referência às marcas. Essa terminologia vai variar conforme o local em que as marcas estão colocadas, as formas dos desenhos, o número das formas, né? Então tem todo um jogo com o número, e às vezes são operações matemáticas mesmo, que descrevem um tipo de um jogo de desenhos, né? Multiplicação, por exemplo, e elas variam conforme o propósito, a posição das pessoas que estão usando as marcas, né? Então há uma complexidade enorme na terminologia das marcas. Eu estou falando principalmente dessa região, aqui é a área iorubá. Aqui a gente tem os vários subgrupos que formam a área iorubá na época do tráfico, né? A gente ainda não tem uma identidade iorubá estável na África, na época do tráfico. Na verdade, isso vai se formando depois, né? Já no final do tráfico e na época da construção do colonialismo britânico nessa região, que se afirma uma identidade iorubá mais coesa antes. Os subgrupos são muito importantes, né, na época do tráfico, e a diáspora vai ter um papel importante para a construção dessa percepção de uma origem comum por causa da língua, né? Então, a gente está falando dessa zona. Aqui eu tenho outros exemplos, né, de escarificações que o Samuel Johnson lista como marcas que denotariam grupos étnicos, né, e subgrupos iorubás. Aí, uma pequena amostra, né, da diversidade que a gente tem de marcas corporais. Mas o que predomina na área iorubá, é muito comum, são as linhas paralelas, né? E a gente tem marcas genéricas também, que são as marcas pelés, que são esses três cortes na vertical. E aqui a gente tem uma marca muito específica, que é a marca para denotar a perda de um ente querido, né? Eu acho que a gente consegue, com esse exemplo, aproximar um pouco, né, do quão complexo são esses significados, né? Aqui a gente tem a reprodução, né, do Babalaô Remi Herrera, de Cuba, que está nesse livro África Ogum, onde a gente consegue ver, né, escarificações iorubás que certamente projetam sua história, seu pertencimento e também pode ter um sentido religioso, conforme a sua posição nos cultos da santeria em Cuba, né?
Quando a gente observa a documentação da diáspora, né, da época do tráfico, a gente vai perceber alguns contrastes entre as escarificações da África Ocidental e da África Centro-Ocidental. Da África Banto, a gente vai ver que há muito mais formas circulares e uma maior presença de escarificações associadas a modificações dentárias, né? Enquanto que na área da África Ocidental vai ter maior presença, muito mais incidência de escarificações e o jogo com linhas e formas geométricas, né? E representações religiosas que eu vou trazer para vocês. No século XIX, essa reprodução já não é do período em que eu vou enfatizar aqui na minha apresentação, mas essa imagem circula muito. Infelizmente, a gente não sabe quem é a pessoa que está aqui na imagem catalogada pelo Rugendas como uma pessoa mina, mas a gente consegue ver que são escarificações da África Ocidental e os minas estão associados à África Ocidental. Na verdade, a gente vai problematizar um pouco essa leitura étnica, essa leitura etnicizante que é feita das escarificações no tráfico, porque as escarificações vão muito além disso, né? Como eu já falei para vocês. Esse aqui é um pequeno exemplo de lista de escarificações do século XIX, onde a gente consegue ver aqui uma escarificação da África, já não é da África Ocidental, onde a gente consegue ver formas mais circulares. Na verdade, a gente está pensando aqui na região Macua, na região perto de onde é hoje Moçambique. Na documentação dos arquivos de Minas Gerais, eu estou usando aqui uma amostra de testamentos de propriedades de escravos da região de Mariana, no centro da capitania de Minas Gerais, onde a gente consegue ver os descritores de origens que aparecem na documentação, que vão apontar para a gente, de forma indubitável, uma presença expressiva de pessoas da costa da mina, da África Ocidental, e uma diversidade de grupos étnicos que estão vindo ali, mas a esmagadora maioria deles falava línguas guibês. Eles estão vindo, portanto, da área Vodum, da África Ocidental, e a gente vai se concentrar sobre esses grupos, tá? Eu vou mostrar já no mapa, vou dar alguns exemplos, por exemplo, do Savaluz, que é uma região lá do interior da Baía do Benin, fica a 200 quilômetros da costa. Eles estão sendo atacados, na época da mineração, tanto por Dalmé como por Oió, para abastecer o tráfico transatlântico. Eles são deportados principalmente pelo porto de Ajudá. A gente está falando desses grupos. Esse é um mapa elaborado pelo Nicolau Paredes. Não está aparecendo aqui a fonte no slide, mas a gente está falando desta região que fica muito próxima aqui à área Iorubá. Na verdade, os Anagôs são Iorubás, né? Aqui é a linha que separa Benin e Nigéria hoje, mas, na verdade, os Iorubás têm uma presença aqui também. Então, a gente está falando dessa zona da África, que é conhecida pelos portugueses, descrita pelos portugueses como Costa da Mina, né? E eles vão aparecer na documentação, aqui eu tenho um registro de testamento, eles vão aparecer nas fontes manuscritas muito por meio desse descritor Mina. Então, a gente tem aqui, por exemplo, Manuel Mina, José Mina, Caetano Mina, João Mina Sabaru. Então, você tem a convivência de duas formas de escrever. Uma genérica, que é o termo Mina, que ele é muito abrangente, e você tem a associação dele com descritores de origem mais específicos, no caso aqui, Sabaru, né? Os portugueses falam das escarificações como sinais. Elas aparecem em registro de batismo, lista de cobrança de quintos, às vezes, registro de prisões, testamentos, inventários, né, documentação de cartório em geral. Apesar de aparecer também nos batismos, eu acho que predomina principalmente nos cartórios. Então, eu tive fazendo um trabalho de anos no cartório de Mariana, no arquivo que era o cartório de primeiro e segundo ofício de Mariana, onde eu vim levantando e sistematizando esses registros. E eu vou dar alguns exemplos também de documentação fiscal, né? No caso aqui eu estou usando documentação ligada à arrecadação do quinto na região de Minas Gerais, onde a gente tem, primeiro, algumas vezes o carimbo do tráfico sendo descrito e o escrivão que está fazendo o registro, ele diferencia muito bem o carimbo do tráfico das marcas, né? E a gente vai ver como é que eles estão elaborando esse processo, como é que eles estão lendo, a partir dessa perspectiva colonial, né, as modificações corporais africanas. Então, aqui eu tenho um exemplo, mas, na verdade,
de um africano da região centro-ocidental da África, não ocidental, é só para mostrar a vocês como que o carimbo do tráfico pode aparecer. A gente tem um Pedro de nação benguela, de idade de 26 anos, liso da cara, portanto ele não tem escarificação no rosto, e uma coroa em cima de um R no peito direito, avaliado em 220 mil réis, né? Fecha aspas. Então, é disso que eu estou falando. E a gente tem leituras muito específicas, né? Que claramente você tem aqui uma apropriação de narrativas africanas sobre as marcas que estão circulando no Atlântico Negro, e o escrivão colonial está se apropriando, está dialogando nessa vontade colonial, nessa necessidade colonial de controlar a população africana, saber suas origens e catalogá-los. Né? É basicamente esse o processo que a gente observa no arquivo colonial. Aqui a gente tem o João, de nação Nagô, portanto é de origem Yorubá, de idade 36 anos, com uma cruz na testa e 7 jejas em cada uma das faces, avaliada em 180 mil réis. Né? Jeja não é uma palavra do português, passou a ser usada pelo português colonial e depois desapareceu, né? Não sobreviveu no português contemporâneo, mas que está completamente ligada às escarificações e à forma como o poder colonial percebe as escarificações. Né? Você vai lendo os registros, você começa a entender o que, que eles estão percebendo como jejas, né? E descrevendo como jejas na documentação, que tem a ver com a origem na Bahia, a deportação deles pela Bahia do Benin, principalmente pelo Porto de Ajudá. Inicialmente, essa palavra é associada aos povos falantes de línguas Gbê, na Bahia eles são conhecidos como jejas, em Minas Gerais o termo há uma variação para jejas. Então, essas são as marcas que estão sendo associadas a eles, né? Então, portanto, há uma leitura etnicizante produzida pelo tráfico na ansiedade, né, na violência né, dessa vontade de controlar a população, de escrever e apropriar, né, dessas narrativas sobre suas origens. O outro exemplo é muito parecido, eu vou passar rapidamente, porque eu queria destacar um pouco o Savaluz, né, que a gente viu que fica nessa porção da Bahia do Benin, para a gente não ficar muito no nível genérico e a gente poder aprofundar um pouquinho mais, né, nesses processos aqui de ler as escarificações no arquivo colonial, que é a minha proposta. Né? Então, a gente vai falar um pouquinho dos Savaluz, eles estão vindo desta região aqui, que fica a 200 quilômetros da costa. Né? Aqui a gente tem uma descrição, esse registro é de 1753, o Domingos fugiu depois, em 1756, então isso ajuda a controlar um pouco socialmente, né? A coroa decide registrar, ordena que o escrivão que atua nos registros fiscais na arrecadação do quinto, porque a arrecadação do quinto ela está orientada pela posse de escravos. A lógica é toda voltada para isso. Então, a determinação do Conselho Ultramarino de Portugal é que o escrivão coloque o nome da pessoa, a sua idade e os seus sinais. E o objetivo é, claramente, ter um controle social sobre essas pessoas. E, com isso, nesse processo, vai se indexando o corpo dos africanos no arquivo. E uma das formas de diferenciar uma pessoa da outra é observando, né, as escarificações. Né? Você tem a nação que descreve a origem, que, na verdade, não tem o sentido de Estado-nação. Na verdade, nação é um descritor de origem do tráfico. Então, a gente tem aqui o Domingos Sabaru, de idade de 20 anos, picado de bexigas, com 4 lanças pequenas em cima da sobrancelha direita e 2 círculos picados em cima da esquerda. E no meio das sobrancelhas, uma grelha pequena, uma estrela no canto da sobrancelha direita, da parte da fonte, e, eu sublinho, os mais sinais de toda a cara de Sabaru, avaliado em 300 mil réis. Né? E na margem da ficha dele tem a informação de que ele fugiu em 1756. A determinação do Conselho Ultramarino é que as pessoas que estivessem circulando nas vilas auríferas, no caso aqui a gente está falando do Tejuco, eles teriam que carregar esses bilhetes, porque fica uma cópia no livro da intendência, e eles carregam um bilhete para comprovar que eles foram que o imposto referente a eles foi pago à coroa,
né? E uma forma de saber se a pessoa é aquela descrita no bilhete seria a confrontação com as escarificações, né? O que é interessante observar é que o poder colonial vai criando uma ideia de marcas de nação, de que as escarificações seriam sinais de uma nação, né? Então, a gente tem que o Domingos, de nação Sabaru, de idade de 22 anos, com uma lança em todo o pescoço, até a raiz do cabelo, da parte esquerda, os dois dentes de cima abertos e na cara com sinais de Sabaru. Por cima do umbigo tem duas lanças e no meio delas uma cruz. Na barriga, da parte direita, tem três riscas e outras tantas da parte esquerda, avaliado em 320 mil réis. Né? Ou seja, a gente viu no início da apresentação a complexidade, né, que envolve a feitura das escarificações na África. Né? E quando o poder colonial vai se apropriando das escarificações para efeito de controle social, nesse processo que produz conhecimento também sobre as origens africanas, a gente tem uma simplificação colonial do significado das escarificações. Né? Elas perdem aquela complexidade, né, e são simplificadas como marcas de origem. Né? Nesse deslocamento de múltiplas pessoas pelo tráfico, o poder colonial, portanto, quer criar marcadores de origem, né? E as escarificações vão sendo reduzidas a isso. Né? E muitas vezes, quando as pessoas falam de escarificações no Brasil e em vários países hoje em dia, as pessoas tendem a reproduzir um pouco essa narrativa. Na verdade, eu estou argumentando que há aqui trata-se de uma simplificação, uma hipersimplificação das escarificações. Mas essa leitura das escarificações, ela não é a única leitura que está sendo feita no Brasil, né? Porque eu mostrei para vocês que há uma grande concentração de pessoas de uma mesma região no Brasil. Portanto, essas formas africanas de interpretar a multiplicidade de camadas das escarificações, ela está presente aqui no Brasil também, né? Porque uma pessoa de origem Guibê vai saber ler uma escarificação Guibê, assim como pode saber ler também uma escarificação Yorubá. Então, vai reconhecer um sacerdote aqui no Brasil, de um culto específico, né? E isso é possível. Então, eu estou chamando a atenção para múltiplas possibilidades de leitura, mas que o arquivo colonial ele reduz muito, e a gente tem um desafio de ler a contrapelo, né, essa documentação. Mas, de toda forma, a mediação do poder colonial ela é muito presente nas fontes. Né? Ela precisa ser compreendida para a gente poder fazer uma leitura contrapelo a partir da história da África, né, que é a minha proposta. Eu quero destacar um culto vodum específico, que é o culto à serpente, que ele acontece no litoral da Baía do Benim, né, onde hoje é o Benim, que fala Fon, que é o culto ao vodum Dambé. Né? Dan tem a ver com a raiz do nome Dambé, que significa serpente ou cobra, nas línguas Guibê da Costa da Mina, que são várias, né? Fon, Rueda, Mari, e Mari conhecido como Dan. Entre os Zulas há uma oscilação, e entre os Urubás, se a gente pudesse fazer uma leitura comparativa, né, que a área é muito próxima, elas seriam escarificações ligadas a Oxumaré. Né? Na área Guibê, a gente está falando de Dambé, que é um culto muito importante no reino de Uidá. Milhares de pessoas vão ser escravizadas no reino de Uidá, porque Dalmé é uma potência militar que se forma no interior, vai em direção ao litoral, se conectando ao tráfico transatlântico, e vai escravizar milhares de pessoas em Uidá, quando Dalmé invade Uidá em 1727. Né? E o culto a Dambé, os sacerdotes ligados ao culto a Dambé, possivelmente podem ter sido deportados para o Brasil, porque havia muita gente dessa região em Minas Gerais, por exemplo, nessa época. Né? Aqui a gente tem uma representação de Dambé, que é o vodum da Piton, né? É do século XX, é do Cyprian Toku Dagba. Ela fez parte da exposição Afroatlântica, né? Tinha várias obras dele. Aqui é uma dessas obras, que é um vodum muito importante naquela região da África Ocidental. Né? Esse culto tem sido estudado pela Lia Laranjeira. Nicolau Paredes fala bastante também desse culto no livro O Rei, Pai e a Morte. Em termos de documentação,
a gente tem a narrativa do padre, na verdade, publicada pelo padre Labat, mas é do Demarchais, que esteve nessa região no século XVIII, na época do tráfico, né, para Minas Gerais, e ele descreve esse culto. E o processo de iniciação, a Dangue B, eu estou caminhando para o final, ele vai descrever como é esse processo de iniciação, e ele vai sublinhar que durante o recrutamento, né, que é parte da iniciação, na verdade é um rito super complexo, que tem a ver com o ciclo, né, do milhete, que é muito importante ali, tem uma dimensão de fertilidade agrícola também, mas o que é importante destacar da descrição do Demarchais é que durante a iniciação ao Vodun Dangbe havia escarificação das pessoas, né, das noviças, que implicava a feitura de cobras na pele, né? Então, o que eu estou citando pelo Nicolau Paredes, abre aspas, finalizada a primeira fase, após uns 3 meses, elas, as noviças, eram escarificadas com complexos desenhos que as cobriam do pescoço até a cintura, né? E vários desses desenhos eram de cobras. O Demarchais detalha bastante isso. Infelizmente, eu não pus aqui no slide. O culto a Dangbe tem uma dimensão política muito importante, porque é um culto mantido pela família que governa o reino de Uidá, né, que vai cair. Muita gente vai ser deportada para o Brasil nesse contexto, para várias partes das Américas. E tem uma dimensão pública muito importante, né? Aqui a gente tem uma representação que está no Demarchais, que foi reproduzida pelo Nicolau Paredes, que é a proteção à grande serpente pela coroação do rei de Judá, que seria o Uidá, de 1725. E o templo da serpente, ele tem uma importância muito grande no espaço público também, né? Na verdade, é um complexo. E a gente encontra aqui no Brasil uma possibilidade de leitura, não queria fazer uma leitura linear disso, mas é uma possibilidade. Eu tenho dois caminhos, né, para ver essa presença Dan, essa estética Dan, aqui no Brasil. Primeiro, eu queria destacar a escarificação de Manuel de Nação Sabaru, de idade de 18 anos, com 6 riscos em cada uma das fontes, uma cobra pequena por cima da sobrancelha direita, 2 cobras pequenas que vêm da orelha até a ponta do olho, da parte de baixo, e nariz chato, avaliado em 280 mil réis. Né? Então, claramente, você tem 2 escarificações com cobra. É uma possibilidade de que tivesse alguma coisa a ver com os voduns ofídicos, porque ele vem da área vodum. Então, mesmo que não fosse Dangbe, fazia parte do complexo ofídico, né, ligado ao vodum Dangbe. E tem uma dimensão estética muito grande, porque há uma tradução visual o tempo todo, né, desses cultos, porque a gente ainda... Depois, com o racismo religioso, as escarificações deslocam, né, elas saem do rosto, mas a gente consegue ver aqui claramente. Né? Depois você tem uma outra escarificação do Antônio de Nação Sabaru, de idade de 18 anos, picado de riscos pequenos das partes das orelhas até o canto dos olhos, 3 riscos pequenos nas nascentes, nos cantos da boca, e 4 riscos pequenos em cada face, ao pé do nariz, 1 cobra por cima da sobrancelha esquerda, e por cima do nariz, entre as 2 sobrancelhas, 4 riscos, avaliados 290 mil réis. Né? É o que eu estou sublinhando. A estética ofídica ligada aos cultos aos voduns, ela aparece também nos cultos que estão sendo reprimidos pela Inquisição no interior do Brasil. Então, a minha proposta de acessar a arte corporal africana, ela envolve também a contextualização por meio do próprio arquivo colonial. Né? No caso, na verdade, a gente está usando a Torre do Tombo, que a documentação da Inquisição no Brasil, da atuação da Inquisição no Brasil, está em Portugal, na Torre do Tombo. Então, eu vou mobilizar alguns documentos da Torre do Tombo para falar de cultos ofídicos nessa região do Brasil, né? Para a gente acessar também a arte sacra. Então, a gente vai sair agora das escarificações e observar a arte sacra inscrita em madeira, por exemplo, que eu acho que nos dá uma avenida nova, né, para pensar a contextualização dessa estética ofídica na diáspora. O nosso esforço vai um pouco para essas regiões do Brasil. Na verdade, eu marquei errado no mapa, a gente está falando, na verdade, da região de Sabará.
era um exemplo anterior que eu retirei. Então, a gente tem aqui uma... Na verdade, é um documento extenso. Eu estou preparando uma edição desse documento, mas aqui eu vou sublinhar apenas uma carta, porque o nosso tempo está acabando. Eu vou sublinhar apenas uma carta de um padre que era o agente da Inquisição, muito atuante na comarca de Sabará, em que ele ouve várias testemunhas, ele inspeciona um espaço de culto, destrói, né, como eles faziam, nesse processo de repressão religiosa, e ele descreve o que ele encontra ali, né? E ele tem muita experiência de repressão, porque eu consegui ver desde quando ele atua como agente da Inquisição no Brasil, vi a formação dele, etc. Então, ele acumulou muitos exemplos ao longo da vida dele, né, nessa violência religiosa que ele exercia. Então, há um processo de produção de conhecimento também sobre esses cultos, né? Lógico que organizado numa linguagem demonológica, né? De demonização das religiões africanas nesse processo de colonização portuguesa. Muito ilustres senhores inquisidores, em virtude da denúncia que pelo escrito junto recebi em 7 de dezembro de 1759, com as pessoas nele escritas à margem, as perguntei extrajudicial, em forma judicial. A denunciada, Tereza Rodrigues Preta, natural da Costa da Mina, e o denunciado Manuel Mina, escravo de Claros Antônio, ambos são muito infamados de feiticeiros e que usam de malefícios e danças de seus bangalês ocultos com os paus pintados, os quais se não acharam na ocasião que os capitães do mato prenderam ao dito Manuel Mina em casa da dita negra Tereza Rodrigues. Somente se acharam várias coisas imundas, raízes, folhas e carne seca. O que tudo recebi em uma panela e mandei queimar. Agora chamo muita atenção para esse parágrafo. Quanto aos paus pintados, persuado-me serem figuras de certas cobras que alguns dos gentios daquela Costa da Mina adoram por seus deuses, né? É claramente uma menção aos cultos ofídicos, né? Ele, quando prende a Tereza Rodrigues, fazia cerca de 30 anos que ele atuava em Minas Gerais, né? Ele é o chefe dos agentes da Inquisição, porque ele é comissário. Então, ele tem uma rede de agentes civis, tem uma relação com o auditório eclesiástico, com o juiz episcopal, e ele é o principal representante do Tribunal da Inquisição de Lisboa, aqui em Minas Gerais, na região de Sabará. Então, ele estava acostumado a invadir esses espaços de culto, né? Então, ele já faz uma associação, aqui é a origem, né, que seria da Costa da Mina, tem uma tradução, é claro, na linguagem demonológica, dessas figuras de cobra que ele associa, né, aos deuses que eles cultuam. As pessoas que estão vindo dessa região, elas são adeptas dos cultos voduns, e eu acredito, né, que ele está falando aqui de voduns ofídicos, né, porque ele tem muita experiência de repressão religiosa, ele já sabe ler essa visualidade ofídica que está presente nas Minas Gerais. Né? Então, a proposta que eu estou fazendo é que a gente leia essa estética ofídica que é produzida na arte sacra africana aqui no Brasil, em relação à arte corporal também, porque essas pessoas estão circulando nos mesmos espaços das vilas auríferas, né? Então, é um pouco a proposta metodológica que eu tenho seguido, que tenho formulado, de acordo com os desafios da pesquisa. Eu publiquei isso recentemente no Journal of African Religion, um aspecto dessa repressão religiosa, está num dossiê sobre racismo religioso, e saiu também na Slavery and Abolition essa leitura mais etnicizante das marcas, né? Pensando no arquivo colonial, o arquivo diaspórico, o corpo como arquivo diaspórico dentro do arquivo colonial, né? Claro, num processo de racialização que eu não entrei aqui, mas eu desenvolvi nesse artigo que saiu em junho na Slavery and Abolition. E sobre as marcas jejas em específico, cruzando visualidade e linguística e léxico, eu explorei isso no artigo na Afroásia. Depois, se alguém quiser as referências, eu posso passar, tá bom? Obrigada, eu espero ter conseguido respeitar o tempo. Vou parar a projeção.
Obrigada, Aldair. Foi perfeito o tempo. Excelente. Agora nós vamos, começar a abrir para perguntas. Então, se vocês tiverem alguma pergunta, podem escrever no chat, que a gente vai selecionar, algumas e ir passando para o Aldair. Eu vou começar, já com uma primeira que chegou antes da palestra acabar, que é a Rosângela Silva pergunta, né? Ela gostaria de saber se processos de escarificação seguem sendo feitos no Brasil. Olha, eu vou responder em duas partes. Na época do tráfico, eu encontro usos de escarificações, principalmente em contextos ligados a cultos de cura. Elas, evidentemente, passam por um processo de violência, porque eles conseguem interpretar que as marcas estão sendo feitas, elas são usadas para controle social, então há uma diminuição, né? Na verdade, é muito raro você encontrar pessoas crioulas, classificadas como crioulos, na documentação que tem escarificação. Mas sacerdotes africanos continuam fazendo escarificação em práticas de cura, né? Principalmente sacerdotes que são muito famosos no lugar onde eles circulam. Eu encontro isso, mas não é muito frequente, mesmo porque eles estão fugindo da repressão, né? Então não é do interesse deles também que as pessoas saibam que eles estão fazendo escarificações. E a prática de cicatrização é muito semelhante ao que a gente encontra na África, né? As substâncias hemostáticas, as ervas que eles usam e principalmente o carvão, né? Em pó oriundo de carvão. Então, isso é o que eu observo na época do tráfico. No Brasil contemporâneo, eu acho que na Constituição do Candomblé e dos cultos voduns no Brasil contemporâneo, por causa de questões ligadas ao preconceito religioso e também ao controle social da escravidão, a gente teve um processo de deslocamento das marcas no processo de iniciação para partes escondidas do corpo, né? Então, no candomblé eu sei que há escarificações, né? Mas elas não são feitas no rosto, nem partes visíveis do corpo, por causa do racismo religioso, justamente. Então, há um deslocamento aí. Então, em contextos religiosos, elas continuam sendo feitas, mas é muito diferente do que a gente tá vendo aqui no século XVIII. Perfeito. Perguntas, Cláudia? Eu tenho algumas perguntas. Essa primeira, acho, a primeira tem a ver com o que você acabou de dizer, porque estava me chamando muita atenção, a concentração de escarificações na área do rosto, né? E, mas, ao mesmo tempo, nos arquivos, a gente encontra menções a outras marcas no corpo. E aí a minha dúvida era, enfim, existe uma prevalência do rosto ou isso é algo que o arquivo colonial, enfim, entende? E eu penso muito mais nas imagens, né? Imagens etnográficas em geral. A gente vê, né, figuras que são basicamente torsos e com essas escarificações. Então a pergunta é, como essa distribuição corporal no contexto africano, e se isso muda com relação a esse arquivo colonial. E aí, uma segunda pergunta tem a ver, não tanto, mas que eu fiquei pensando se qual é a relação com da escarificação com a pintura corporal, né? Se isso existe, e como isso se estabelece nessas culturas africanas, se é que ela acontece. Obrigado pela pergunta. O escrivão, ele descreve tudo que está da cintura para cima. Então, pensando assim, a ação colonial em relação ao corpo africano, a dimensão violenta disso, né? Eles estavam nus. Ele descreve também os dentes, ou seja, eles abrem a boca das pessoas para examinar os dentes, falam sobre as modificações dentárias. Principalmente quem está vindo da África Bantu tem muita modificação dentária, né? E eu acho que talvez tenha a ver também com os imbangalas. Há muita menção às escarificações, desculpa, às modificações dentárias, que os centro-africanos têm menos escarificações
comparado aos afro-ocidentais. Então, eles vão usar os dentes para diferenciar uma pessoa da outra. Eles descrevem os braços também, mas com menos frequência, e também os peitos. Né? A região do peito, a região das costas nunca aparece, é muito raro. Às vezes eles falam, começa nessa parte e vai até a parte de trás. Mas a concentração é no rosto. Agora, Cláudia, eu não sei se... É uma pergunta muito interessante, porque eu acho que tem a ver com o filtro colonial. Porque no rosto é muito mais fácil para controle social. Né? Então, a atenção ao rosto, eu acho que tem a ver com o interesse colonial, né, de controlar essa população. É, não significa que eles não estejam fazendo em outras partes. Né? É, eu acho que... Aparece também, claro, mas eu acho que essa predominância no rosto tem a ver com o interesse colonial. Então, tem sempre que considerar esse filtro. Né? Agora, a relação da escarificação com as pinturas corporais tem tudo a ver. Né? Quando você observa, por exemplo, no contexto religioso do candomblé, o padrão dos desenhos, as figuras geométricas, o jogo com a linhagem, porque a interpretação do axé tem muito a ver com a forma como você pensa as formas, o jogo com a simetria, né, dessas formas que constituem linhas. Né? Então, tem tudo a ver, na verdade, os padrões. Há estudos sobre isso, principalmente em Cuba, e as conclusões, se eu retive bem, elas vão no sentido de indicar que há uma aproximação muito grande. Inclusive, alguns cantos, no processo de fazer as feituras, as marcas, as pinturas, desculpa, com tinta branca, eu não sei agora, eu não lembro agora a substância que é usada, tem muito a ver com Ogum, e lembra o processo de escarificação com instrumentos cortantes de ferro. Então, há um diálogo muito grande. O princípio, né, do desenho e a dimensão estética dialoga o tempo todo, eu acho, com as escarificações. Eu estou pensando principalmente no candomblé. Né? No contexto dos cultos aos voduns, eu conheço menos essa relação. Né? Talvez porque não tenha sido estudada também. O candomblé é muito mais estudado. Né? E também a gente tem uma prevalência de atenção à área urubá nos estudos africanistas, principalmente no Brasil. Né? Eu acho que era isso. Perfeito. Vamos agora para uma pergunta do Alisson. Professor, gostaria de saber um pouco mais sobre a leitura dessa arte corporal pelos colonos no Brasil. Podemos falar em uma colonização do corpo? Eu acho que é uma forma interessante, Alisson, obrigado pela pergunta, de pensar a questão. Eu acho que tem um processo anterior que é a produção de conhecimento. O conhecimento sobre as origens africanas, ele é muito intenso aqui no Brasil. Os traficantes estão o tempo todo sabendo, procurando saber quem fala qual língua para ser intérprete de tal grupo, etc. A racialização dos africanos, ela não é linear, ela não é simples assim. Eles veem aquela multiplicidade de pessoas e todo mundo como negro. Os portugueses não faziam isso, porque é interessante para o domínio colonial saber de onde eles vêm. Né? E também tem uma propaganda do tráfico em relação às origens. Né? Esse grupo se adapta melhor ao trabalho nas minas, etc. Então, é um conhecimento racializado. Ele é parte do processo de racialização, eu argumentaria isso. E ele antecede, eu acho, isso que a gente está falando, e ele culmina na simplificação do significado das escarificações como marca de nação. Então, eu acho que é sim um processo de colonização do corpo. A gente entende que colonização implica produção de conhecimento. Né? É claro que quem é o sujeito, quem é o objeto aqui, tem tudo a ver com a relação colonial, né? Com o domínio colonial e com a violência colonial do processo de racialização. Então, eu acho que mostra para a gente quão complexo, né? Pelo olhar, assim, detido sobre as formas de descrever as escarificações, a gente consegue ver nuances importantes do processo de racialização dos africanos aqui no Brasil. Né?
como é que os portugueses lidam com essa multiplicidade de origens, né? Claro que depois, no século XIX, no século XX, com o racismo científico, o termo negro ele está mais estável, né? Mas nessa época, essa multiplicidade de origens, ela convive com a redução deles ao termo negro. Então, essas duas coisas convivem, elas não se excluem. Então, eu acho que pensar a colonização do corpo faz todo sentido, se a gente considerar esses aspectos, Alisson. É uma ótima pergunta. E aí, a gente pode pensar também, Alisson, que o corpo é um arquivo dentro do arquivo colonial, né? A descrição do corpo africano. Há um processo de invenção do corpo africano, evidentemente, mas a gente pode pensar também que é um arquivo, porque hoje, com o auxílio da história africanista, a gente consegue ler isso a contrapelo. Então, é um arquivo ainda ali para a gente aproximar dele e fazer uma leitura, né, contra-hegemônica. Eu acho que é possível desconstruir o arquivo colonial. E a história da África, né, a literatura africanista, ela tem um papel muito importante nesse exercício. Então, nesse sentido, a gente está falando também de um corpo diaspórico e de um arquivo diaspórico dentro do arquivo colonial, né? São formas da gente pensar essa complexidade. Perfeito. Agora a pergunta da Milena. As denúncias com descrição de escarificações nos cadernos da Inquisição são todas classificadas como feitiçaria e bruxaria? Os cultos africanos, eles são associados ao demônio, né? E você tem também coisas muito específicas nesse processo. Por exemplo, no caso do Panteão Fon, do Panteão dos Voduns, né, da área Fon, é o Vodun Legba que está sendo associado ao demônio. No caso da área Urubá, os missionários estão associando Exu ao demônio, né? É um processo atlântico, não acontece só no Brasil, porque há missionários na costa africana, há missionários próximo das cortes que governam essas regiões, e esse processo ele é muito amplo, ele está sempre em movimento. Então, mas dessas associações específicas, você também tem uma associação geral de que essas religiões que não são as católicas, elas são ligadas ao demônio. E a gente herdou, evidentemente, isso, né? O racismo religioso no Brasil hoje ele tem essa faceta da demonização. Isso é muito importante no imaginário popular, né? Para você, no caso aqui, nesse processo, você inferioriza a religião dos africanos, você estereotipa como culto ao demônio, embora o padre ali ele está falando que são culto aos seus deuses, né? Que há uma tradução, mas você viu que aquilo ali é classificado como feitiçaria. Então, por isso que a Inquisição vai perseguir essas pessoas. Muitas mulheres sacerdotisas vão ser perseguidas pela Inquisição, vão ser presas, etc. Eu estou tentando editar agora, junto com um colega meu, o Moacir Maia, essa documentação, que ela vai ser muito importante para quem estuda história da arte, por exemplo. É muito difícil ler esses manuscritos, né, porque eles estão muito dispersos, fragmentados nos cadernos do promotor. Mas eu acho que se a gente transcreve e publica, né, com notas críticas, eu acho que vai facilitar, porque tem um potencial imenso para a gente acessar a arte africana, porque os inquisidores, nessa obsessão de achar a prova do culto ao demônio, a prova do pacto com o demônio, eles detalham muito a materialidade, a visualidade, onde está escrita essa arte sacra, madeira, ferro, e há muito trabalho com ferro nos cultos afro aqui no Brasil colonial. Então, acho que há um arquivo novo de história da arte que pode ser, né, acessado no âmbito da Inquisição, porque é muito detalhado. E outra coisa, gente, que é importante para a história da arte, né, pensando em diálogos aqui, são a circulação das conchas, né, dos aquelim, que está vindo da Costa da Mina para os cultos no interior do Brasil. Então, são circuitos, né, de circulação de artefatos religiosos, objetos, tanto objetos que vêm como as conchas, mas também a produção mesmo de arte, né? Então dá para fazer curadoria, vamos dizer assim, no arquivo da Inquisição, no que diz respeito a esses cultos. E a Inquisição, às vezes, ela confisca, por exemplo, os patuás, a Inquisição confisca.
Você consegue ver no arquivo colonial aqui do Brasil o padre falando, eu estou remetendo para a Inquisição essa bolsa de mandinga. Tem isso, isso e isso nela. E quando você chega na Torre do Tombo, em Lisboa, está lá hoje. Algumas eles tiraram para preservar. Mas é possível você ver. Assim, a Cecília Romon tem feito um trabalho fabuloso sobre isso. O Matthew Rary também tem feito. Ou seja, é possível você estudar arte africana pelos arquivos da Inquisição. Eu acho fantástico. Assim. Espero, quando eu publicar esse volume, eu vou avisar vocês, porque acho que tem muito potencial para alunos de graduação. Com certeza. A gente agradece muito. Eu vou, por uma questão de tempo, selecionar, porque chegaram muitas perguntas, de repente vou selecionar duas. Uma delas tem um pouco a ver com essa... utilização e produção local de arte, mas no mais mundo contemporâneo. Então, Cleisson pergunta, para pensar na arte negra contemporânea, por exemplo, as esculturas do mestre Didi, é possível pensar como uma subversão da colonização dos corpos? Da colonização do? Dos corpos. Então, Cleisson, é muito interessante a pergunta, mas infelizmente eu não conheço as esculturas do mestre Didi. Se você puder me dar mais detalhes, mas a sua hipótese de subversão da colonização dos corpos, eu já começo a concordar. Porque eu acho que quando a população, quando artistas negros, né, produzem esculturas, eu acho que elas são quase que necessariamente contra-hegemônicas. Né? E se há um diálogo com estética propriamente africana, né? Mais ainda. Mas eu vejo como arte diaspórica, para começar. Assim, eu precisava de mais detalhes, porque infelizmente eu não conheço o mestre Didi, é uma pena. Eu quero conhecer. Uhum. Perfeito, obrigada. E uma última, então, pergunta do Cássio. É possível pensar as escarificações ligadas também com as tatuagens não ocidentais? A partir de uma perspectiva histórica cultural nos processos de colonização? Cássio, faz todo sentido. Na verdade, por exemplo, em Fombé, a palavra para escarificação e para tatuagem é a mesma, né? Porque o que acontece? A tatuagem, você só coloca substâncias colorantes, pode ser extraída do... De uma substância que é produzida na lamparina, você consegue com vidro e colocação de substâncias ali, você consegue produzir esses pigmentos que são fixos na pele, então você colore, mas eu acho que há sempre uma combinação das escarificações em alto relevo ou em baixo relevo com a pigmentação. Acho muito difícil você encontrar só o que a gente entende como tatuagem. Mas eu conheço melhor o Benin, né? Tanto o Benin contemporâneo, que estive lá fazendo pesquisa, enfim, conhecendo a cultura, mas também do que eu leio da literatura. No caso do Benin, não faz muito sentido separar tatuagem e escarificação, porque tatuagem é um tipo de escarificação, né? Mas eu acho que no nosso olhar ocidental a gente separa, então eu entendo a pergunta. Mas tem um diálogo, na verdade, é parte de um mesmo processo. Né? E eu não diria que o que a gente chama de tatuagem tem só um efeito de embelezamento, que eu acho que pode ter outros significados. Às vezes é um tipo de obrigação que você tem na sua linhagem, fazer aquele tipo. As marcas de obrigação, em francês eles falam obrigação, não sei se a tradução seria melhor. Mas você tem que fazer por causa que aquilo é da sua linhagem, e aquilo te permitiu o seu ancestral sobreviver a uma doença, por exemplo, então você tem que fazer para manter a proteção. Né? Agora, quando há muita circulação de referenciais estéticos, por exemplo, da área Yorubá para a área Fon, então eles inovam muito, né? As marcas nunca são estáticas, mesmo porque os cultos também mudam muito, né? Eles não há muita inovação. Se você pensar a arte Vodum, por exemplo, você vai ver que eles fazem colagem com elementos que estão circulando, né, com redes de comércio, etc. Então, não há, nada é muito estático aqui. É um valor, né, para as sociedades, a inovação. Não sei se eu respondi.
me dispersei um pouco. É, acho que sim. Bom, não sei se ainda temos tempo, talvez, para uma última pergunta. Estou adorando as perguntas. É ótimo, então vamos para a melhor parte, né? É, a melhor parte. Vamos para mais uma, então. É, Rodrigo acabou de postar aqui. É, olá, como transitar entre as categorias ocidentais que definem o conceito de arte e objetos de estudo feitos sobre outras categorias? É todo o problema da arte, que a gente chama por conveniência de não europeia, né? Rodrigo, a questão é excelente, ela é o maior desafio da pesquisa, né? Sempre. É, e quando a gente é professor de graduação, a gente tem uma necessidade muito grande, né, de usar termos que os alunos entendam, etc. E às vezes a gente acaba se acomodando em termos ocidentais que não fazem muito sentido, né? Eu acho que agora, com a ampliação dos estudos africanos no Brasil, a gente vai ter condições de se mover, né, com termos mais próximos, né, dos significados originais. Mas esse é um desafio imenso, que eu acho que é no âmbito coletivo, né, com trocas, discussões, e é mesmo um programa que pode responder isso, né? Criar um espaço para a gente poder metodologicamente, teoricamente, encaminhar essa pergunta e desenvolvê-la, mas não consigo responder. Mas eu tenho isso no horizonte o tempo todo. E por isso que eu acho que esse programa está de parabéns, porque ele é um espaço onde a gente vai ter acúmulo, né, para poder encarar questões como essa em vários níveis. Então, eu acho que é muito interessante a pergunta. Mas não é fácil, eu te confesso. Eu sinto desconforto tremendo em vários momentos que eu estou fazendo a apresentação. É, e aí eu costumo, em português, depois se eu tenho que fazer em inglês, eu não sei como achar o termo que facilita um pouco a conversa. E é um desafio muito grande mesmo. Perfeito, obrigada. Daí, realmente, a ideia é justamente debater essas questões. Se a gente tivesse resposta para elas, não precisaria ter uma iniciativa como a que a gente está promovendo agora, né? Queria, antes de terminar, acrescentar que eu acho que é uma coisa que eu mencionei rapidamente, é que eu acho que um caminho para isso é realmente a interdisciplinaridade, né? A gente tem que se abrir para discussões que vão para além dos especialistas em arte e que estudam e se aproximam, né, dos artefatos, objetos artísticos ou não, de outras perspectivas, porque eu acho que isso realmente ajuda a formar esse glossário, né, esse vocabulário mais focado no nosso objeto de estudo, né? Então, acho que é um privilégio, assim, né, ter podido escutar a sua apresentação, porque eu acho que ela traz uma contribuição enorme, né, para leituras, como você disse, mais tradicionais na área de história da arte. E a gente vai se dobrando, se transformando, né, e construindo esse campo. Eu agradeço muito a oportunidade. Eu queria cumprimentar a Silvana, que está aqui no chat. A Silvana tem um trabalho incrível sobre tatuagens no Brasil. Tem um livro sobre tatuagens que eu acho que é muito importante. Queria cumprimentá-la e depois conversar mais com ela. Agradecer os comentários dos meus alunos que estão aqui, o Heitor, o Alisson e vários outros. É uma satisfação grande ter você aqui. Perfeito, muito obrigada, Aldair. Novamente agradeço as perguntas e a participação de todos vocês. É essa contribuição de quem está assistindo que faz também com que a gente desenvolva junto respostas, caminhos, né, interessantes e novos para lidar com essas tradições culturais, né? E só antes da gente finalizar completamente, reiterando que esse vídeo vai ser disponibilizado em breve, com legendas em inglês, e vai ficar disponível nas nossas redes sociais, no nosso site, né, também para poder ser revisto, se for o caso, né, a gente convida vocês a explorarem bastante esses materiais.
A nossa próxima palestra está agendada, ela vai ocorrer no dia 30 de novembro e vai ser dedicada à arte meso-americana. Né? O nosso convidado é o professor Elorrio Guzmán, da Universidade de Tufts, e em breve a gente vai começar a divulgar também, então esperamos poder contar com a presença de vocês. Se gostaram, contem para os amigos, e vamos tentar criar um bom espaço de debate. No mais, agradeço muito a todos e desejo uma boa noite. Obrigada, obrigada. Foi um prazer estar aqui com você, Aldair. Obrigada a todos também. Obrigada, Patrícia. E até a próxima. E até a próxima. Obrigado, gente. Obrigado, Matheus Santos, outros comentaram aí. Muito obrigado. Obrigado, Silvana. Boa noite, gente. Foi um prazer. Vamos conversar mais. História social, história da arte, dá para ter papos muito interessantes. Com certeza. Obrigada. Boa noite. Boa noite.